escolhi esse tema que representa a consciência de Kundalini. O que, que seria? Eu vou colocar a minha visão, através dos meus estudos, das minhas reflexões, o que representa essa consciência. Então, para mim, o primeiro ponto, quando a gente começa a compreender o que ela representa, nós temos alguns sinais de alerta. Por quê? Existe muito misticismo, existe muita distorção da realidade, na minha visão, que a gente vai tentar sanar aqui na atividade. Então eu peço o quê? Se você, de repente, quiser alguma dúvida aqui, pô, você falou isso, espera o término da palestra, quando for umas 10 para 7, 15 para 7, no máximo, a gente está terminando. Aí quem estiver satisfeito pode ir embora, quem não tiver, aí a gente continua conversando aqui para retirar algumas dúvidas, tá? Primeira coisa que eu gostaria de dizer, né, que aí seria quase como se fosse uma síntese brutal de tudo que nós vamos conversar. A ascensão de Kundalini ocorre através da consciência. Essa é a forma correta de você elevar essa consciência, que é uma consciência também. Isso está em todos os seres humanos como uma potencialidade. Eu vou colocar em todos os simbolismos existentes aonde está a Kundalini. Kundalini está na medicina, né? Quando vocês veem uma ambulância, o que vocês veem? Vocês não veem um caduceu com uma serpente ali enrolada? Aquilo é Kundalini. E a medicina, no caso, a ambulância, em si, que representa a cura, o cuidar do ser humano. Então, a Kundalini ela pode tanto representar a vida, como ela também pode representar para os incautos, curiosos, que de repente entram no despertar desta consciência, sem estar preparado, e ela pode representar a demência, a loucura. Porque seria a mesma coisa que entrar uma consciência em você, que na verdade está em você, ou seja, ela despertar, e você não está preparado para ela. Então isso ocorre o quê? Ocorre o que nós chamamos de demência, loucura, e em alguns casos extremos, até mesmo a morte. A Kundalini, ela não existe sozinha. É que é o único termo que a gente conhece. Kundalini, para que ela tenha sua ascensão real e verdadeira, ela necessita da consciência cósmica que vem de cima também. Que quando essas duas consciências se entrelaçam, é assim que ocorre a ascensão de Kundalini, porque senão ela para em determinados locais. Então ela não sobe. Então hoje a gente vai conversar um pouco sobre os nadis, que são os dutos correspondentes aos chakras, nós vamos falar deles mais adiante, que muitas vezes eles estão tão grossos que eles não permitem a ascensão dessa consciência. E essa parte grosseira dos nadis é que faz o impedimento dessa ascensão. Que nós podemos dizer, fazendo já uma síntese de muito que nós vamos falar, Kundalini ela reside no chakra básico, que é chamado Muladhara, que como tradução significa raiz. Mas quando ela realmente começa a sua elevação, no sentido real e verdadeiro, é no coração que ela começa a despertar. Que aí ela recebe a incidência da energia de cima. Mas quando ela realmente floresce, por isso que alguns estudiosos colocam como tradução de Kunda a palavra flor, aí que vem o Om Mani Padme Hum dos budistas, ela provoca a iluminação do ser humano nessa parte superior. Se vocês lerem A Voz do Silêncio, de Helena Petrovna Blavatsky, já tendo consciência do que nós vamos conversar nessa atividade, vocês vão perceber que nesse livro, que é pequeno, dessa grande mestra, que foi a fundadora da teosofia, num sentido figurado, velado e iniciático, correspondente à época dela, ela narra ali toda a ascensão dessa consciência. Então ela fala o despertar, câmara do coração e depois na parte superior da cabeça. Então se você pegar a própria história Kundalini, envolve seres especialíssimos, né? O próprio Cristo está ligado à ascensão de Kundalini na sua meditação no deserto. Moisés, 40 anos com o povo hebreu, então aqui já seria uma elevação coletiva. Você pode pegar também, quer ver um exemplo? Fazendo uma convergência com Helena Petrovna Blavatsky, se você pegar o apóstolo João recebendo o Apocalipse de Cristo, o que estava acontecendo? Estava ocorrendo a elevação dessa consciência dele. Então, quando você pega o Apocalipse,
você começa a ver no sentido real o que está oculto ali através das palavras, ele narra, ele fala que ele escuta na cabeça dele o som dos sete rios, ou das sete cachoeiras, ou as sete trombetas. O que ele estava falando? A ascensão dessa consciência que se projeta nele. Então, quando a gente fala de consciência e desses seres especiais, nada mais nós estamos falando do que isso. Um ser, quer ver? Um livro interessante que o prefácio dele é um livro de uma pessoa, que eu já vou até falar, teve um determinado momento que ele foi para o lado da esquerda. O Charles Leadbeater, que era um dos discípulos de Helena Petrovna Blavatsky. Ele tem um livro, que se não me engano, o nome dele é um livro bem pequenininho e fácil de achar. Se chama Os Chakras. Se você pegar o prefácio, ele fala da ascensão de Kundalini, que ele teve que se submeter 40 dias, mas ele conseguiu antes, através da orientação de um adepto que estava junto com ele no momento, ele fala da elevação dessa consciência. Então ele fala um pouco dos exercícios, ele fala um pouco do que ele precisou, né, para conseguir essa elevação, e ele diz que num determinado momento, antes do que o mestre dele, o adepto que o estava guiando, isso tudo no prefácio, ele diz que ele consegue a elevação antes do tempo. E a partir daquele momento, o que ocorre quando você faz essa elevação? Você se torna iluminado. E quando essa energia ela sobe e se projeta aqui em cima, você passa a despertar todos os dons que estão latentes aonde? Na sua face. Que para alguns a elevação faz o quê? A clarividência. Para outros faz o quê? A clariaudiência. Para outros, o poder clariolfativo. E para outros, até mesmo, o poder claripalatino. Então você começa a ver claro, como que a gente chama ver claro? Clarividência. Você passa a ouvir claro, você passa a sentir o sabor claro, você sente o cheiro das coisas claras, só que não vai ser das coisas comuns. Você vai sentir o cheiro do quê? Da alma das pessoas. Você vai sentir o gosto da alma das pessoas. Eles falam, o que é a alma? São os pensamentos e os sentimentos da pessoa. Então daí que você tem o quê? A diferenciação do ser especial e do ser comum. Então o ser que consegue essa elevação, ele ativa determinadas partes do sistema endócrino, que faz com que determinadas substâncias sejam secretadas por todo o organismo, e a pessoa se torna um ser diferenciado. Então quando nós falamos dessa parte de Kundalini, nós estamos falando exatamente disso, dessa consciência que está em nós a todo momento. Mas o que nós vamos entender? Existem alguns lugares que trabalham, não sou eu, não vou julgar, não vou falar, que tentam trabalhar a elevação desta consciência sem que seja tratado da forma correta, e isso é extremamente perigoso. Aí você vai falar, como assim? É fácil. Se você tem um corpo preparado, quer ver? Pega um corpo preparado, uma lâmpada certinha de 110 volts, ou de 220 volts, melhor. Aí você liga ela em 220. O que vai acontecer com a lâmpada? Ela vai iluminar. Aí você pega uma lâmpada de 110, que não tem a capacidade de receber essa consciência, e você coloca ali no 220. Quem já fez isso? Com aparelhos, com lâmpadas. Imagina isso ocorrer com a sua cabeça. É isso que ocorre. E quer ver o pior de tudo isso, de algumas observações que eu já fiz? Não pensa que isso ocorre e a pessoa vai ficar babando, falando que, oh meu Deus, eu estou vendo... Não. Às vezes a pessoa ela atinge um grau de demência não perceptível. Estão percebendo o perigo? Então a pessoa cria determinadas limitações no poder mental dela. Daí que vem a palavra mente capto. Então ela corta a consciência dela e ela se torna uma pessoa extremamente limitada. Então, no caso, o que ela faz? Ela queimou determinadas partes da sua consciência superior com essa elevação de uma forma inadequada. E o que ela literalmente fez? Ela se limitou nessa vida, porque isso não tem volta, é dificílimo. Ela queimou, naquele momento específico que ela fez essa elevação, sem consciência, todas as possibilidades dela realmente evoluir. Entenderam o sentido de demência? E isso tem graus, tem graduações. Então nunca mais aquela pessoa vai conseguir, só se ela tiver muita sorte,
de cair na mão de um ser extremo de luz, que de repente a oriente, devagarzinho vá fazendo toda a reconstrução, mas é muito, muito, muito difícil. Então a pessoa se limita totalmente em relação à elevação dessa consciência. Então daí que vem o quê? Vem o preparo adequado dos seus corpos sutis. Então você tem uma iniciação que vai fazendo passo a passo direitinho, para que se você estiver preparado na hora exata que você tiver a elevação daquela consciência, você tem essa parte superior, que é a consciência cósmica, que daqui a pouco eu explico melhor para vocês como isso ocorre, eles se encontram e a elevação ocorre como luz. Então a pessoa é aquela lâmpada de 220 que acende, e não uma lâmpada de 110 que queima com uma consciência que não foi elevada no seu momento correto. E ela queima, que nem fogo. Segundo alguns livros que eu li, de pessoas que narram essa elevação, diz que ela sobe, seria como se você tivesse 40 graus, é febre. Aí que vem o primeiro ponto, a temperatura de Kundalini é 40 graus. Que o lado distorcido da consciência dela, que nós temos como uma parte densa, é a febre. Por isso que quando uma pessoa, o que acontece quando uma pessoa está com 40 graus de febre e ela continua se elevando, o que vai acontecer? Ela vai tomar a Red Bull, né, e vai embora. É o que pode ocorrer. É o que pode ocorrer. Não é brincadeira isso. Então, se você está preparado, esse calor, ele sobe da maneira correta. E quando ele chegar, ele não te machuca na elevação. Ele vai subindo, vai passando pelos nadis que estão ligados. Os nadis, o que seriam os nadis? Os nadis, eles são os condutores das energias vibracionais e conscienciais dos chakras. Então esses nadis, eles representam como se fossem resistências. Então se eles estão sutilizados através do seu trabalho e da sua consciência, quando começa a elevação de Kundalini, eles se fundem na energia de Kundalini. Eles não criam e não geram obstruções. Então, quando ela fizer a elevação, ela vai encontrar certinho, através dos estados de consciência, os nadis na mesma afinação e na mesma frequência que ela, e quando isso subir, ocorreu tudo certinho. Já para as pessoas, vou dar os dois pontos. As pessoas que densificam e engrossam demais esses nadis, Kundalini encontra uma obstrução. E como ela é mais sutil, ela não sobe. Ela fica bloqueada nesses pontos que estão ligados aos chakras, que na verdade são estados de consciência. Quer ver um exemplo? Pessoas mentais demais, pessoas emocionais demais, são pessoas que criam dutos nessas consciências. O que é o correto? O equilíbrio. Daí que você tem a alma que se tornou uma pedra filosofal e não uma pedra bruta. Normalmente quando uma pessoa ela é muito emocional, ela é muito mental, ela cria bloqueios. Porque ela não trabalha o quê? Ela não trabalha a consciência da elevação ou da purificação da sua alma como se deve. Então ela vai gerando bloqueios nesses nadis e Kundalini nunca consegue a sua elevação. E o perigo? O perigo são aquelas que vão agitar essa consciência da forma errônea, que a gente pode chamar do tantrismo negativo ou tantrismo sombrio. E esse tantrismo sombrio, que tantri, o tantra, ela mexe exatamente com essa parte da elevação dessa consciência. Então se você trabalha a parte do mexer de Kundalini no momento errado, ela vai passar, por mais que os seus nadis estejam grosseiros, ela vai passar destruindo todos. Então não vai ocorrer a fusão da forma correta. O que ela vai fazer? Ela vai queimar. Então ela vai queimar, ela vai subir, ela vai atrapalhar o seu emocional, vai atrapalhar o seu mental, vai destruir os seus canais mentais e você vai se tornar uma pessoa totalmente limitada dessa consciência. Lembrem-se sempre disso que eu vou falar. Essa elevação errônea não é que a pessoa vai demonstrar de cara que ela está com problemas. Ela pode aparentar ser uma pessoa extremamente normal, mas pelo fato dela mexer com essa consciência num momento errado, ela vai apresentar limitações que ela nunca vai compreender, porque ela nunca chega lá.
Vocês estão entendendo? Pô, todo mundo aprende, todo mundo faz isso, todo mundo se leva, e eu não. Eu fico ali, eu fico limitado, eu quero, pô, eu quero subir, e não consegue. Por quê? Mexeu da forma errada. Aí, novamente, repito, pô, não tem jeito isso. Uma das formas é entrar num colégio de iniciação sério, que vá fazendo toda a reconstrução desses estados de consciência que você, vamos utilizar o português correto, detonou por falta de consciência do que estava fazendo. Seguinte, então vocês já sabem a temperatura de Kundalini, que a sua parte grosseira se manifesta como a febre. Como eu mesmo acabei de falar, ela tanto pode gerar a vida, como ela também pode gerar a morte, no sentido de demência, loucura ou mesmo física. No simbolismo, eu citei esses mestres, porque todos eles, isso que é o segredo de Kundalini. O que você tem que pensar? Pô, então o que é Kundalini? É uma serpente que eu tenho enrolada ali? Não. Não é isso. Kundalini é uma consciência, como se fosse uma mola espiral energética, que hoje ela possui 3 elos e meio. 3,5 elos. Já vou explicar por que tem 3,5. Que está exatamente no nosso chakra raiz. Por que 3 elos e meio? Porque hoje nós estamos no quarto dia da criação, ou quarto sistema evolutivo. O primeiro elo, você pode dizer, que representa a consciência de todo o mineral dentro de você. O segundo elo de energia, isso é consciência, representa tudo o que é o reino vegetal dentro de você. O terceiro elo, que também está completo, é o animal dentro de você. E o quarto elo, que está na metade, representa o quê? O ser humano que ainda está terminando o seu sistema evolutivo. Então, agora que você compreende essa quantidade de elos como uma mola que está ali, ó, de consciência represada. Enquanto ela está, vamos ver quem mata a charada. Agora é fácil para você entender o que é isso. Enquanto esse nó está prensado nessa parte densa do corpo, o que, que ela vira dentro de nós, Kundalini? Em vez dela acender. Vocês vão entender. Vontade daquilo. O que, que é vontade daquilo? O que é a vontade daquilo? Pô, não sabe? Nunca fizeram isso? Pelo menos sozinho já deve ter feito, não é possível. É Kundalini. É Kundalini. É Kundalini. O esperma, tanto o esperma masculino como feminino, que é bem mais sutil, é Kundalini líquido. É Kundalini líquido. Então, se você quer ver Kundalini, é você ver o esperma. Agora, se você pegar o homem ele é muito mais denso, o esperma dele é grosseiro. Então ele representa mais fidedignamente o que é Kundalini. A da mulher é bem mais sutil. A mulher representa a consciência cósmica que vem de cima. Por isso que a mulher é muito mais sensível. Hoje está tudo misturado, né? Você pega a mulher aí, dando cacetada em homem, e homem ficando quieto. Brincadeira, né? Mas é real. Mas a mulher normalmente é muito mais sutil. Ela é muito mais sutil que o homem. A representação você pega exatamente na parte do esperma, que ela é bem mais sensível. Você nem vê. Porque ela representa, agora que você entende a vida, quer ver o que é o despertar real de Kundalini? Vai na viagem comigo. O que ocorre no momento do sexo quando esses espermas se encontram? O que gera? O que gera? O que gera? Hã? O êxtase. E esse êxtase, depois de 9 meses, o que gera? Uma vida! Uma vida! Então Kundalini é vida. Daí que fazem essa associação errônea de sexo com ela. Vocês estão entendendo? É errôneo isso, é errôneo. O sexo é uma forma de você compreender como ela se manifesta da forma correta. Agora vamos lá. Se nós somos seres humanos que estamos despertando, agora você vai compreender o jogo. Esse meio elo que representa o ser humano, que hoje, Kundalini, simbolicamente representa esses 3,5 elos. Quando o ser humano está preparado, esse quarto elo se forma. Aí quando ele forma esse quarto elo, sendo que nós estamos no quarto dia da criação, essa mola dispara. E essa mola dispara para buscar o quê? A quinta consciência, que ainda não está formada. Que se aqui você tem o mineral, vegetal, animal, humano, essa quinta consciência, quem é? O anjo. Que o anjo é andrógino. O anjo é andrógino. O anjo não é homem nem mulher. Então, o anjo ele já traz em si o despertar de Kundalini como uma coisa nata no seu nascimento. Pegaram a dica? Que hoje a gente olha, de repente,
essas pessoas que já trazem todo esse potencial, chama de índigo, de cristal, de não sei o quê, porque já traz isso nato dentro de si. Então a pessoa já traz esse princípio do andrógeno dentro de si. Agora que você compreende, se você fica sem esse meio elo para fazer a ascensão dessa consciência, você é um ser humano comum. E aí você direciona essa energia para quê? Para sexo. Simplesmente para sexo. Quer ver um filme que fala da ascensão de Kundalini? Esse filme eu sempre falo dele, Samsara. Quem já assistiu Samsara aqui, esse filme? Você baixa ele no YouTube gratuitamente hoje. Coloca ali, Samsara, filme completo. Você vai ver que tem um monge ali, aí ele é jovem, aí ele percebe que essa consciência, porque o que ocorre? Quando ela começa realmente a ser atritada, automaticamente a primeira percepção que a gente tem é o sexo. Entendeu? De onde pode ocorrer a queda? Então, em vez de você elevar e se preparar para receber a consciência de cima, você acaba entrando no lado contrário e você entra na perdição sexual. E sempre, sempre, aí que está o segredo básico. Se você ficar trabalhando só a energia de baixo, você corta a possibilidade da consciência que vem de cima. Mas o correto é você trabalhar os dois polos. Porque não adianta também, se na sua consciência você ainda tem aqueles desejos, aqueles impulsos sexuais, você tem que trabalhar. Quer ver um exemplo disso? Siddhartha Gautama, Sakyamuni, o Buda. Antes dele se tornar o Buda, ele tinha esposa, ele tinha filhos, ele vivia na realeza. Então ele teve que trabalhar esse tipo de consciência. Então hoje em dia, somente em determinados exercícios, eu vou falar um pouquinho só sobre eles, eu não vou ensinar como é que faz isso, porque isso aí você tem que trabalhar com a sua consciência. Você não pode fazer sexo. Esses 40 dias... que foi solicitado, que eu comentei para vocês, para o Charles Lindbergh, que inclusive quando ele fez essa ascensão, também tem um perigo. Quando você eleva essa consciência, você pode ser utilizado por consciências contrárias, se você não tiver preparado para repeli-las. Porque assim como nós temos anjos de luz, nós temos anjos de sombra. E esses anjos de sombra podem utilizar essa sua ascensão, se você permitir para o lado contrário. Quem que permitiu isso? O Charles Lindbergh. No final, quando ele estava trabalhando, para quem gosta da história, quando ele estava com Annie Besant, ele começou a pegar Krishnamurti e colocá-lo como novo Messias, ele já estava avatarizado por essa consciência contrária. Então a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Quer ver um outro ser especial que foi avatarizado por uma consciência contrária porque tinha corpo para receber essa consciência? Judas. O Judas, quando ele entregou o Cristo, ele estava com esse gênio contrário manifestado dentro dele. Porque ele era um adepto, ele era um ser de luz. E quando ele entrega o Cristo, o que que ocorre? Esse ser sai de dentro dele. E aí ele acorda e desperta, como o grande ser que era. O que que ele tenta fazer? Reverter a situação. Então, um pouco da história que é contada tem sentido, mas muito do sentido velado não está. Então, vocês estão vendo o que existe de perigo por trás disso. O que existe de perigo. Agora só para entender os 40 graus. Cada uma das consciências aqui trabalham 10 graus dentro de você. O mineral trabalha 10 graus dentro de você. O vegetal trabalha 10 graus dentro de você. O animal trabalha 10 graus dentro de você. E o ser humano, como está na metade, trabalha a metade. Qual é a temperatura normal que, se você me disse, você falar assim, a pessoa está bem. Qual é a nossa temperatura? Mataram a charada agora dos nossos graus? 36 graus, que é o quê? A metade desse elo de energia, que corresponde a aproximadamente a 6 graus. Então, a temperatura correta é 36 graus. Mas para o ser humano que entra para valer na iniciação e começa a receber a consciência de cima, ele fecha esse elo. Então, ele começa a vibrar na frequência de 40 graus. Então, por isso que Kundalini não queima.